Bem, Devinho, você vai dar a última palhinha pra gente encerrar o jornal aqui. Puxa aí, como é que você fala? Puxa! Vamos lá, vamos tocar a música Mexeu Comigo, que a galera tá tudo. Vamos lá no refrão. A gente vai ficando por aqui, viu? Uma ótima tarde pra você e até amanhã. Puxa, menino! Vai! Se é amor, não sei, mas arrancou meu sorriso. Vem cá me amar, vou te beijar, fazer amor. E se tudo isso vai durar, eu não sei. Eu não sei. Se vai durar, eu não sei. Puxa, M10, tamo junto, meu filho, o boyzinho. Obrigado, cara. Obrigado. Tá no combinado de Réveillon.